Bom dia. Boa tarde. Boa noite. Sejam bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. Sejam bem-vindos ao vídeo da vingança do Henrico. E agora vamos fazer fora... Já sei que eu vou ganhar de volta essa campeã. Vamos fazer fora de ordem aqui. Vamos descobrir, vamos ver quem está afiado. E hoje a gente começa... Deus. Eu não vou falar... Eu não sei, cara. Ai, meu Deus. Esse aqui. Esse... Bom, vocês cheiram primeiro, depois eu dou a pista, se ai, não souberem. Ai, meu Deus. Que cheiro bom. E volta. Esse é fácil. Acho que eu sei. Cheiro de coisa que o Henrico gosta. Vanilla. Você, Henrico? Sorvete. Sorvete do quê? De creme. Um a um. Meu Deus, empatou. Já era a primeira. Outro dia. Não, gente. Vamos pro novo. Eles descobriram dois sabores novos que eu ensinei pra eles. Deus. O primeiro vai ser agora. Bitmã. Eu esqueci. Meu Deus. São duas frutas novas que a gente experimentou esses dias. Sim. Vai. Eu não sei. Acho que já sei qual vai ser. Cereja? Cereja? Não. Ameixa? Cereja vocês já conheciam. Não, não é ameixa também. Morango? Não, vocês já experimentaram esses dias. Tem lá na casa da tia Lô. Ah, esqueci. Que eu falei pra vocês. Esqueci. Começa com F. Última. Framboesa. E você? Framboesa. 2-2! Ah, e papo! Vamos ver. Ano número 1. Brincadeira. Vocês não olharam o vídeo de hoje? Não. Esse é fácil. Ah, já sei. Já sei. Limão. Limão. 3-3. Ai, foi. Só tá empatando. Só tá empatando. Tururu. Agora o Henrico vai falar primeiro. Então, esse aqui. Qual que é, Henrico? É uma fruta. Começa com a não vou dizer, é muito fácil. É parente da última. Última? Qual foi a última? Olhe? Limão? Sim, essa é a última. Qual que é essa agora? Parente dessa. Do limão? É. Laranja? E você, Henrico? Como se fala mesmo? Melão? Melão? Uhum. 4-3 para Betina. Laranja. Eu disse, gente, então, eu disse que eu ia ganhar. Nossa, e como você tá fraquinho. Para, Betina. Então vamos ver. Que fazer 8 pontos, né, pai? Primeiro, né? Não foi hoje. Ah, acho que já sei qual é esse. Essa é fácil, essa vocês gostam bastante. Café? Henrico? Café? Eu acho que não. Não, é parecido, mas não é café. Parecido esse aqui. É folho? Não. Cacau? Quase. O que é parecido com cacau, Henrico? Chocolate. 4-4! Será que eu vou perder? Será que está eu vou empatado. Perder? Está empatado. Falou chocolate. Mesma família do chocolate. E começa com C também. Cacau? Creme! Cacau? Creme já foi, né, Henrico? Eu acho que é cacau. Não é cacau. Não? Começa com C. Começa com C e a menina... Ai, coceira. Começa com C e A. C e A. Caramelo? Não. Vocês, cacau? Já falou cacau. O Henrique falou cacau, já falou que não. Vocês leem? Ah, quase todo dia vocês tomam. Nescau? Não. Café?
5-5. Café. Terceira. Quem vai fazer 8 pontos primeiro, né, pai? Se tá em 4, vai ter. Deve ser 9. Vamos ver. Só sei que eu vou ganhar, Nico. Você é muito fraco. Imagina o teu pescoço. Outra fruta. Outra fruta. Cheirou. Gente, eu falo, parece que mas é difícil isso. Espera, deixa eu cheirar de volta. Mesmo pra quem conhece, é eu difícil. Também. Eu acho que é morango. E você, Henrique? Peguei o cheiro. Peguei o cheiro, pai. Tá, que fruta que é então, Henrique? É framboesa. Framboesa já foi. Framboesa já foi. Meu Deus! Começa com qual letra? Não, tu me chutou, agora tem que estar. Tu me chutou morango. Ai, meu Deus. Enquanto isso, toma um riozinho. Não, nenhum dos dois. O que que era? É mais parecido com o da Bettina. Pêssego. Pêssego. Henrico, não vale imitar o que eu falo. Eu acho que não tem pêssego aqui. Lembra disso aqui, são óleos essenciais, pessoal. Começa com C. C? Vocês já citaram aqui. Já citamos? Já disseram essa fruta. Pequenininha. Ai, meu Deus. Não. Não é coco, hein? Que a gente coco não, não tem nada a ver com morango, filho. Deixa eu pensar. Framboesa? Framboesa já foi. 18, né? Uhum. E... licença, filha. Deixa eu pegar mais um pouquinho pra vocês. Aqui. E, meu Deus. A gente vai pegar. Vai ter que pegar o jeito, eu vi. Meu Deus, começa. Bem docinha. Bem doce. Rosinha, pequenininha, desse tamanho. Tentar o nome do Natal. Natal? Come no nome do Natal. Agora... tipo aquelas coisas que são de enfeite. Agora não tá valendo. C. C. Pô, pessoal, vocês. A última vez o Henrico acertou essa fruta. Cereja, pessoal. Meu Deus, como? Tá empatado em cima. Quem será que vai ganhar? Essa aqui. Ah, só sei que eu vou ganhar, tá? Essa aqui você sabe. Ai, essa aqui você gosta. Eu sei. Eu já vou chutar. É maçã. Calma. Tá. Deixa eu pensar. Eu já sei o que é. E você, filha? E a maçã? Maçã também. Não! Uma fruta que o Henrico adora. Uma fruta que o Henrico adora. Melão? Você, Henrico? Melancia? 6 a 5 pra Betinho. Ah, eu disse! Mas eu não gosto de melão, caramba. Você não gosta de melão? Ele adora melão. Ai, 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 6 a 5. Eu adoro! Ai, Deus. Então vamos ver agora. Eu não tô citando os números agora, se alguém quiser brincar, tá aqui aberto, estão convidados. Deixa eu conferir aqui de volta. Meu Deus, já sei que eu vou ver aí, eu sou vencedora. Essa aqui vocês já citaram várias vezes aqui. Essa é fácil. Caramelo. Não. A gente citou várias vezes. Isso é uma fruta, não é? Qual é que começa? Não, depois do primeiro erro, se você citar, fica muito fácil. Eu também. Ai, que cheiro bom. Melancia! E você, Henrico? Meu Deus. Melancia também. Não. Começa com M também. Massa? E você, Henrique, o que você... Ah, mas... Não, pai, eu vou pedir pra ele parar de se
Então, tá, primeiro melancia. Não é melancia nem maçã, filha. Nem melão já foi também. Acho que já sei o que é. Posso falar? Não, primeiro é rico. Daí não pode te copiar. Deixa eu pensar. Ai, deixa eu falar, por favor. Eu vou contar. 5, 4, senão eu vou responder. 3, 2, 1. Marcha! Maracujá? Aham. E você, filha? Eu pensei em morango. 7 a 5 pra Betina, morango! Turn down for what? Vamos ver. Aqui, ó. É, esse é um novo que vocês conheceram esses dias. Esses dias, sabe? Esse é bom ler. Tá, tá, tá. Pode ler, você não vai saber. Tá escrito em inglês. Esses conheceram esses dias esse cheiro aqui. Conhecemos esse dia. Se a Betina acertar, ela ganhou. Não, meu Deus, tomara que eu não acerte. Senão é meu fim. Começa com... É bom, não vou falar ainda. É uma fruta. Não apresentei nada fora de fruta. Fruta, ai meu Deus. Fruta. O que que pode ser? O que que pode ser? Ai, não maçã? Sei. E você, Betina? O quê? Não, é maçã? É maçã ou não é maçã? É maçã. É, não, maçã você já conhecia. Eu já disse maçã. Ah, eu não sei. Começa com A. Abacaxi? Não. Nossa! Ah. Nossa! Isso tem um arumão. Ali. Henrico? Calma, tô pensando. Ameixa? E você, Henrico? Fico esperando uma resposta do irmão. Meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Será? Será? Ai, deixa eu se lembrar muito. Ai, meu Deus, será que eu vou acertar? Bom, já digo que não é ameixa. Mas é parecida. Ai, meu Deus! Não é ameixa? Não é ameixa. Mas também começa com A e M. A... Ai, não sei. Henrico, tua vez, tua chance. A gente parte para o próximo. Tá, agora sim valeu. Amora! Amora! Como então, eu não me lembrei de Amora? Vamos ver aqui a próxima. Como eu não me lembrei disso? Não se lembrando. Errou! A Betina não adivinhou. Ai, meu Deus. Eu tenho chance de ganhar assim. Minha chance, minha vocês dois conheciam aqui. Vocês estão mal. A última vez vocês estavam bem melhor que essa. Balafine, hein? Parece que. Balafine fosse... do quê? Será que eu já falei um pouquinho, certo? Banana? Não, não é balafine. Balafine de morango? Não, vocês já citaram milhares de vezes o que é isso aqui. Eu acho. Milhares de vezes? Várias vezes essa noite. Ai, meu Deus. Pode deixar. Isso foi uma delícia numa torta. Chocolate? Chocolate já foi, né, Henrique? Ameixa? Não. Nossa! Como tudo tem a ver com uma ameixa? É fácil, criançada, isso aqui. Que a gente usa na torta. Chantilly? Não. A betina. Ai. Pra quem não sabe, combina com chá d'ornê, pessoal. Chá? Vocês não vão saber o que é isso? É, igual. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Esta canção que eu canto. É que tem. Acabei de dar uma pista. Sacou a pista, Ju? Mas eu acho que é canto. Não! Eles chutaram um monte de vezes, mas erraram. Mas com M. Esta canção que eu canto é só para dizer um dia bem feliz,
Meu Deus do céu, Bettina. Maçã! Quem é que é a Bettina? Maçã. Ai, Bettina, nem parece que você foi super fã dela. A gente era muito fã. E você, Henrique, o seu chute? Ai, meu Deus. Milão. Melão, maçã, melão, maçã, melão, maçã. Ah, Bettina é campeã de volta! É maçã! Pessoal, até a próxima revanche. O Henrico tem que estudar mais, tem que cheirar mais. Não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like, pessoal. Um grande abraço pra vocês. O que eles têm que se inscrever, Bettina? O que eles têm que fazer? Se inscrever no canal. E deixar o quê, Henrico? Like. É a meta de likes pra fazer a terceira parte. Não se esqueça. 90 mil. Grande abraço pro pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.